Bom dia, me escutam, me veem, tudo certo? Para a gente começar. Pronto, então hoje a gente vai ver o último dos tecidos especiais do tecido conjuntivo, né? Que é o tecido hematopoético. Vocês vão ver que não existe, assim, de fato, características únicas do tecido hematopoético e aí as funções, como a gente vinha descrevendo com todos os outros tecidos, as características das células, características da matriz extracelular. Essa parte não existe no tecido hematopoético, porque ele tem unicamente a função de produzir as células, ou seja, os elementos figurados lá do tecido sanguíneo, certo? Então a função do tecido hematopoético é essa, é sintetizar as células do sangue, a parte lá sólida do tecido sanguíneo. Então ele não vai ter essa divisão em matriz extracelular, células, então ele tem. A gente vai ver mais como é que se dá a síntese, a produção dessas células sanguíneas, quais os processos para que essas células sejam sintetizadas, ok? Então vamos iniciar, certo? Então, o tecido hematopoético é aquele que compõe a medula óssea. E é o responsável por sintetizar os elementos figurados do tecido sanguíneo. Recordando que elementos figurados são esses, todas as células do sangue, né? Sejam lá as hemácias, sejam os linfócitos, sejam lá neutrófilos, basófilos, eosinófilos, macrófagos, todas essas células que a gente detalhou lá na aula de tecido sanguíneo, ok? Esse tecido ele vai ser composto por células pluripotentes, ou seja, que podem se diferenciar nos mais diversos tipos celulares, mas não em todas as células do organismo. A característica de células que podem se diferenciar em todo tipo de célula são células que são células-tronco totipotentes. São aquelas células-tronco embrionárias, né? São elas que de fato podem se diferenciar nos mais diversos tipos de células que compõem o organismo. Já essas células que compõem a medula, que compõem o tecido hematopoético, são células-tronco pluripotentes, que apesar de poderem se diferenciar em muitos tipos celulares, têm uma restrição. Por exemplo, qual? Ela vai se diferenciar em células que compõem o tecido sanguíneo. Não vai se diferenciar em células que vão compor os órgãos, que vão formar os outros tecidos, certo? Então, ela compõe apenas ali aquele, forma aqueles elementos figurados do tecido sanguíneo, ok? Então, a função do tecido hematopoético é unicamente realizar o processo de formação, desenvolvimento e maturação dos elementos figurados do sangue. A partir do quê? De um precursor celular comum indiferenciado, já que é uma célula-tronco pluripotente, né? É uma célula indiferenciada, que é a célula hematopoética pluripotente. Essa célula vai poder se diferenciar em uma célula-tronco mieloide ou linfóide. Ambas as células-tronco mieloide ou linfóide também são tipos de células hematopoéticas ainda indiferenciadas. A gente vai ver que a mieloide ela vai dar origem a diversos tipos celulares, enquanto a linfóide ela pode dar origem aos linfócitos T, aos linfócitos B e às células natural killers, né, que são as matadoras naturais. Então, ainda são células que possuem certo grau de indiferenciação, certo? Da mesma forma que a célula progenitora, a célula hematopoética pluripotente, ok? Então, aqui é só para vocês terem uma ideia de todas as funções que são desempenhadas ali pela medula óssea, pelo tecido hematopoético em si. Então, a gente tem essa célula indiferenciada pluripotente, que é a célula hematopoética indiferenciada,
que é ela que compõe ali a medula óssea, e essa célula pode se diferenciar em célula indiferenciada mieloide e célula indiferenciada linfóide. A mieloide pode dar origem a todos os elementos figurados do sangue sem a função diretamente de defesa, como as plaquetas, como as hemácias, né, que são os eritrócitos. Também tem a função de formar essas células de defesa, como os macrófagos, as células dendríticas, que são células fagocitárias, basófilo, neutrófilo, eosinófilo, neutrófilo também célula fagocitária, o eosinófilo, o basófilo também vão desempenhar funções de resposta imune do organismo. Também temos aqui o mastócito, que vai realizar a resposta alérgica, né? Enquanto a célula indiferenciada linfóide, ele pode originar, além de poder originar ainda células da imunidade inata, né? As células fagocitárias, como aqui a célula dendrítica, forma algumas vezes também macrófagos, certo? A partir da célula indiferenciada linfóide, ele também vai formar aqui linfócitos T, que existem o quê? Os linfócitos T citotóxicos e os linfócitos T auxiliares. Vai formar o linfócito B, que pode se diferenciar aí no plasmócito, que é uma célula secretora de anticorpos, e também pode se diferenciar aqui na célula natural killer, certo? Então a gente vê que ele desempenha as mais diversas funções aí, fornecendo todas as células que vão compor o sangue. Então todo esse processo, certo? Do início das fases da evolução dessas células pluripotentes, quando ela gera o produto, né, que são esses elementos que eu mencionei, esses produtos eles vão ficar ali circulando aonde? No sangue, e essas células aqui de defesa, além de circularem no sangue, elas também vão ficar presentes nos tecidos, né, nas barreiras primárias da imunidade do indivíduo. Então, todos eles são sintetizados na medula para desempenharem suas funções aí no restante do organismo, ok? Então, o tecido hematopoético tem a função de fornecer esses elementos figurados através de todas aquelas vias ali, e esse processo de síntese desses elementos figurados é chamado de hematopoiese. E essa hematopoiese, ela é dividida em dois períodos. O período embrionário e fetal, né, quando ainda está se formando o embrião, e depois aí quando o feto está se desenvolvendo na barriga da mãe. E depois o período pós-natal, que consiste naquele período após o nascimento do bebê. Então, quando a gente tem esse período embrionário e fetal, essa hematopoiese, ou seja, essa síntese desses elementos figurados do sangue, é inicialmente sintetizada aqui por eritroblastos primitivos, ali do período embrionário, que está havendo a formação do embrião. Após a formação do embrião e o crescimento do feto, essa função é transferida para o fígado. Então, o fígado é quem vai desempenhar a principal parte da síntese dessas células do tecido sanguíneo. E depois, no final ali já do desenvolvimento fetal, essa função passa a ser desempenhada principalmente pela medula óssea, apesar de o fígado ainda desempenhar a síntese dessas células sanguíneas. Mas a medula óssea é que no final da gestação passa a desempenhar principalmente esse papel. Inclusive, a gente viu essa introduçãozinha, esse pequeno pedacinho lá na aula do tecido sanguíneo. Da mesma forma, após o indivíduo nascer, essa função de hematopoiese, de síntese dos elementos figurados do tecido sanguíneo, passa a ser desempenhada principalmente pela medula óssea, mas vai ter em associação aqui esses dois outros órgãos, né, que é o baço e os linfonodos, que estão envolvidos principalmente no processo de maturação desses elementos figurados. E, em especial, no caso aqui, linfócitos, certo? Linfócitos T e linfócitos B. Então, mas a principal fonte dessas células, desses elementos figurados, é a medula óssea após o nascimento e até a nossa fase adulta.
Então, a medula é o órgão mais importante da gênese dos diversos elementos figurados do sangue. Por quê? Porque é lá que estão as células-tronco que dão origem às células progenitoras de linhagens mieloides e linfóides. Então, eu bato nessa tecla novamente, que é para que vocês entendam que essas células-tronco não são aquelas células-tronco que são utilizadas para, por exemplo, pessoas que têm paralisia na região cervical. E aí tem as pesquisas, né, com tratamento de células-tronco, porque essas células têm a capacidade de se diferenciar em todo tipo de célula, inclusive as células nervosas, e aí dá de volta os nervos motores daquela região. Então, essas células-tronco, elas provêm de testes embrionários, por isso que há tanta discussão em torno da pesquisa, porque há necessidade de que haja a fecundação, né, a formação de um embrião, e aí quando esse embrião vai se desenvolvendo, se extraem essas células-tronco totipotentes desse embrião para poder realizar esse tipo de pesquisa. Então, não é o caso, mais uma vez, do tecido hematopoético. Ela tem essa capacidade, mas ela só vai se diferenciar ali nas células mieloides ou linfóides, que são as células que vão acarretar aí na formação dos elementos figurados do sangue, certo? Então, o que são as células mieloides, né? São os eritrócitos, as plaquetas, os leucócitos granulares, que são os neutrófilos, basófilos e eosinófilos, os monócitos, que são os precursores dos macrófagos, certo? E a síntese dessas células, desses elementos figurados aqui, a partir da célula indiferenciada mieloide, ela é chamada de mielopoiese, certo? E a mielopoiese também vai englobar o quê? A monopoiese, a trombopoiese, a eritropoiese. A gente vai descrever esses processos, mas é importante que vocês saibam que todos esses três processos estão englobados dentro de mielopoiese. Se eu quisesse chamar esses processos de mielopoiese, eu poderia, porque significa aí que a célula precursora é a célula mieloide, ok? Já as células linfóides, né, as células indiferenciadas linfóides, vão dar origem aos linfócitos B, que podem se diferenciar nos plasmócitos, que vão realizar a secreção de anticorpos, e os linfócitos T auxiliares, linfócitos T citotóxicos, além também, né, das células natural killers, que são as células NK. E o processo de formação desses linfócitos B, dos linfócitos T e das células natural killers é chamado de linfopoiese, ou seja, tudo relacionado à hematopoiese. Todos têm essa terminação, certo? Então, a mielopoiese normalmente se utiliza para definir apenas o processo de formação das células granulócitas, que são aquelas que a gente viu lá que tem aqueles núcleos lobulares, né, que formam lóbulos, e dentro há vários grânulos, certo? Que células são essas? Os eosinófilos, os basófilos, os neutrófilos, e a partir de uma célula única ou de uma unidade formadora de colônias granulocíticas, segundo essa sigla, é que vai formar essas células. Então, como é que se dá a evolução celular desse processo de mielopoiese para a formação das células granulocíticas? A gente tem mieloblasto, que vai ser convertido em promielócito, por sua vez é convertido em mielócito, esse então vai ser convertido a metamielócito, que é convertido em bastonete, que então vai ser convertido na forma atuante dessas células, que são os segmentados, que vai então ser convertido na forma atuante dessas células, que são segmentadas, eosinófilo, basófilo ou neutrófilo. Foi, parou bem aqui embaixo neste, não foi isso? Aí eu esperei voltar. Repete essa questão da evolução celular, todinha, porque deu uma travada bem. Tá certo, repito. Então vamos lá. Então, a partir daquela célula indiferenciada mieloide, essa célula vai ser convertida no mieloblasto, certo? Esse mieloblasto vai gerar o promielócito,
Como a própria, o próprio prefixo diz, esse promielócito vai originar o mielócito em si, esse mielócito vai formar o metamielócito, esse então vai formar o bastonete, que é a forma dormente, a forma inativa dessas células, e aí depois ela vai formar a forma ativa dessas células, que são chamados segmentados, que são os eosinófilos ou os basófilos ou os neutrófilos, certo? Então aqui a gente vê, ó, tem lá a célula indiferenciada mieloide, certo? E aí a gente vai ter a formação do mieloblasto. Esse mieloblasto vai formar aqui o promielócito. Para a formação do basófilo é o promielócito B. Para a formação do neutrófilo é o promielócito N. E para a formação do eosinófilo é o promielócito E. E assim sucessivamente, do promielócito, retira o prefixo e aí fica mielócito. Depois vem a formação do metamielócito e aí ele vem aqui na sua forma inativa, já forma a célula na forma inativa, certo? E aí quando ele chega ao seu local de armazenagem, de ação, ele se torna ativo, formando de fato segmentados em si, que é o basófilo, o neutrófilo e o eosinófilo. Ok? Compreenderam? A gente vê que no caso dos basófilos, todo o processo enzimático que ocorre no processo de diferenciação dessa célula vai aumentar a quantidade de grânulos que existem no citoplasma, enquanto aqui no caso do neutrófilo, a principal papel, além da presença dos grânulos que não estão mostrados na figura, é a formação da estrutura lobular do núcleo, né, de 3 até 5 núcleos lobulares. E aqui no caso do eosinófilo, também aí a adaptação, a conformação da forma correta desse núcleo do eosinófilo, que tem dois da forma de lobular, né, com dois lóbulos, ok? Então essa é a mielopoiese, que é o que normalmente se refere à formação desses segmentados. São as células granulócitas. E aí nós vamos ter agora a monopoiese, que o prefixo já deduz qual é a célula que ela vai gerar, que ela está relacionada ao processo de formação dos monócitos a partir das unidades formadoras de colônias monocíticas ou monócitos, certo? Então a evolução celular vai englobar duas fases de maturação, em que aquela célula indiferenciada, monocítica, vai ser convertida em monoblastos, depois promonócitos, para então gerar os monócitos. E os monócitos são os precursores dos macrófagos. Então, automaticamente vai de monoblasto para promonócito para monócito, que vai então no momento em que encontrar um micro-organismo na circulação sanguínea, ou no momento em que esse monócito atingir a barreira primária, né, a barreira epitelial ali da imunidade, ele se converte em macrófago, que é a célula precursora do macrófago. Então, a gente não tinha um esqueminha mostrando essa conversão, mas a gente tem aqui a formação, nós temos lá a célula indiferenciada mieloide, que no caso da monopoiese vai primeiro originar os monoblastos, né? Depois vai originar os promonócitos e de promonócitos vai originar aqui os monócitos. Então vai havendo principalmente uma modificação o quê? É conformacional, né? Estrutural, em que vai haver a formação dessas extensões membranares. Por quê? Porque os macrófagos, né? Já que os monócitos são as células precursoras dos macrófagos, os macrófagos têm a função o quê? Fagocitária. Então eles têm essas extensões membranares para facilitar a captura do agente estranho e realizar o processo de endocitose desse agente estranho. Já a trombopoiese, certo? Também outro tipo de mielopoiese, é o processo de formação das plaquetas, que são o quê? Pequenas partes do citoplasma do megacariócito, que a gente viu que é aquela célula gigante. E a gente sabe que as plaquetas são partes dessa célula gigante, são fragmentos dessa célula gigante. Então, como é que se dá a evolução celular da síntese lá das plaquetas? Então, a gente tem a célula indiferenciada mieloide, certo?
essa célula indiferenciada mieloide. Vai originar o megacarioblasto. Esse megacarioblasto vai dar origem aqui ao megacariócito, que é a célula gigante. E os fragmentos dessa célula gigante vai dar origem às plaquetas, que a gente viu lá, que estão relacionadas ao processo de coagulação sanguínea, juntamente com as proteínas fibrosas que estão presentes lá no plasma, não é isso? Então, a associação desses fragmentos de célula com essas proteínas é que é responsável pela coagulação sanguínea. Por isso que é chamada aqui de trombopoiese, né? Porque está relacionada à formação dos trombos nos vasos sanguíneos. Então, a gente tem aqui a célula hematopoietica indiferenciada, que vai lá gerar a célula mieloide indiferenciada e dá origem ao megacarioblasto. Esse megacarioblasto dá origem ao promegacariócito. A gente vai vendo aqui que há a formação de pequenas estruturas dentro do citoplasma desse promegacariócito. Retirando o prefixo dessa célula, a gente tem então a formação do megacariócito, que é essa célula gigante, e devido à formação dessas estruturas em seu citoplasma, pequenos fragmentos dessa célula começam a se soltar. E são justamente esses pequenos fragmentos que vão se soltando da estrutura dessa célula gigante que são as plaquetas que vão desempenhar a função de formação ali daquelas fibras que causam o bloqueio, né, a coagulação sanguínea. E por último, aqui dentre as mileopoieses, né, a gente tem a eritropoiese, que nada mais é que o processo de formação dos eritrócitos, que são as hemácias ou os glóbulos vermelhos, que conferem ali a cor vermelha ao sangue graças à presença da hemoglobina, né, o grupo M que tem lá carregado com ferro. Então, a evolução celular, na verdade, não é tão a evolução celular, é o processo mesmo em si de síntese. Uma célula mãe, que é a célula indiferenciada mieloide, vai gerar por bipartição dupla, ou seja, tem uma bipartição e depois outra bipartição. Então, vai gerar quatro células diferenciadas que produzem eritrócitos, que mediante diferentes mecanismos enzimáticos vai chegar à formação de reticulócitos. E esses reticulócitos é que serão convertidos em hemácias após alguns dias. Normalmente 3 dias, certo? E aí vai formar as hemácias maduras anucleadas. A gente vai ver aqui na figura. Então a gente tem a célula mieloide indiferenciada, que vai dar origem aqui ao proeritoblasto, né? Esse proeritoblasto vai dar origem ao eritroblasto inicial, né? Que é o imaturo ainda. O eritroblasto imaturo, esse eritroblasto imaturo vai dar origem ao eritroblasto tardio, esse aqui vai dar origem ao normoblasto, para enfim produzir aqui o reticulócito, que vai dar origem à hemácia. Então, o que é que a gente vê ao longo desse processo? Que a partir da formação do eritroblasto, certo? Começa a haver uma degradação aqui da membrana dessa célula eritroblasto. Para quê? Para permitir que haja a saída, né, a liberação do núcleo dessa célula, porque a célula precursora das hemácias ela é nucleada, mas como a gente já viu, as hemácias são anucleadas para permitir um espaço maior de ligação ali a quem? Ao oxigênio, aos gases ali da troca de gases respiratórios, certo? Então vai haver nessas modificações que a gente viu no texto anterior, que são modificações enzimáticas que vão abrindo espaços na membrana para que haja saída . Então vamos lá. Então a gente viu pelo texto anterior que há as reações enzimáticas, e essas reações enzimáticas vão gerando espaços na membrana que vão permitir a saída desse núcleo para tornar de fato esse reticulócito uma célula precursora anucleada. E só então esse reticulócito pode ser convertido no eritrócito
Não o eritrócito precursor, nem o eritrócito tardio, e sim o eritrócito em si, que nada mais é que a hemácia ou o glóbulo vermelho, ok? Vocês estão vendo? Porque aqui deu uma queda de novo. Certo. E por último, dentre os processos de hematopoiese, a gente tem aquele da linfopoiese, que vem do precursor indiferenciado linfóide, né? Aquele que veio da célula hematopoética pluripotente e que permaneceu indiferenciado, mas agora a célula indiferenciada linfóide. Essa célula indiferenciada linfóide, através do processo de linfopoiese, vai formar os linfócitos T, os linfócitos B e também as células natural killers, que são as células NK, que são as células matadoras naturais, que são aquelas que, quando identificam, encontram alguma célula com determinado problema, seja infecção, sejam células estressadas, sejam células tumorais, né, células cancerosas, quando ela identifica essas células, elas vão causar a morte, vão estimular a morte celular programada, a apoptose daquela célula problema. Então, os linfócitos B e as células NK saem maduros da medula óssea, enquanto os linfócitos T precisam migrar para o timo, onde irão sofrer um processo de maturação. Então, os linfócitos T, eles são sintetizados ali na medula óssea, mas eles precisam amadurecer em outro órgão. Os linfócitos B, eles ainda se diferenciam após eles terem contato com o antígeno para o qual eles são específicos. Eles vão se diferenciar em plasmócitos, e aí esse plasmócito, ele vai passar a secretar anticorpos nos tecidos para combater aquele agente estranho. Então, no processo de linfopoiese, não há tantos processos precursores, certo? Porque a célula indiferenciada linfóide pluripotente, ela já dá origem diretamente através aí de determinadas expressões gênicas que ocorrem na célula, é que vai determinar qual é o direcionamento, ou seja, qual é a célula que ela irá sintetizar de fato. Então, através da expressão gênica dentro dessa célula indiferenciada linfóide, é que vai se determinar se vai ser sintetizada uma célula NK, natural killer, ou uma célula de linfócito T do tipo CD4, que é o tipo auxiliar, linfócito T auxiliar, ou do tipo CD8, que é o linfócito T citotóxico, certo? O linfócito T auxiliar vai ter ali a função de combater e auxiliar o sistema imune todo no combate a determinada infecção, a determinado micro-organismo, enquanto o linfócito T citotóxico, ele também tem esse papel no combate, mas ele atua de que forma? Ele atua de forma citotóxica, ele vai causar a morte de células ou micro-organismos que estejam ali, células infectadas ou diretamente do micro-organismo que esteja atacando o corpo do indivíduo. Da mesma forma que as células NK também, quando identificam essas células problema, também são capazes de desencadear a morte dessas células. Enquanto o linfócito B é aquele linfócito que, quando identifica o antígeno para o qual ele é específico, ele vai desencadear a diferenciação desse linfócito B em plasmócito para poder passar a secretar os anticorpos que irão combater ali aquele agente estranho, certo? E aí é uma curiosidade que eu trouxe, já que o tecido hematopoiético ele é bem curto, é uma aula bem sintética que a gente vai ter, a gente já vai finalizar. É a característica, a gente sabe que a doença associada a uma doença que ataca o tecido hematopoiético é a leucemia, né? Seja ela a leucemia mieloide, que vai atacar o quê? Obviamente a gente já pode deduzir. Se é uma leucemia mieloide, ela vai atacar as células indiferenciadas mieloides, enquanto a leucemia linfóide vai atacar as células indiferenciadas linfóides. Então, no caso da leucemia mieloide, ela pode ser aguda, né? E pode ser crônica. Então, a leucemia mieloide aguda é aquela que normalmente acontece de repente, através de algum processo mutagênico, ou que já nasce ali nas características genéticas do indivíduo. Ela vai afetar os glóbulos brancos. Esses glóbulos brancos, eles vão existir em excesso no organismo, competindo com as células
do sangue, por exemplo, as hemácias, ou seja, vai haver uma redução de células sanguíneas, de glóbulos vermelhos, o que vai reduzir, consequentemente, a quantidade de gases, né, que são transportados para aumentar a produção desses glóbulos brancos. Isso vai causar o quê? Fadiga, consequentemente, porque não há o transporte eficiente desses gases, a formação de hematomas, já que esses glóbulos brancos vão atuar em diversos tipos de locais em que não há necessidade, eles vão atacar as células saudáveis do organismo, causando aquela característica de hematoma, certo? E as infecções também são recorrentes, porque a gente tem aí a redução da síntese de células de defesa, como macrófagos, que são as células da resposta primária do sistema imune inato. Então, há a redução da síntese dessas células para a geração do maior número desses glóbulos brancos. Então, isso é a característica da leucemia mieloide aguda. Quando a leucemia mieloide é crônica, ela vai afetar as células mieloides da medula diretamente, ou seja, a célula indiferenciada diretamente. Isso vai prejudicar o quê? O processo de síntese de todas as outras células, não é isso? De todas as outras células do tecido sanguíneo. Aquelas, claro, que são provenientes da célula indiferenciada mieloide. Hemácias, os neutrófilos, basófilos, eosinófilos, os macrófagos, as plaquetas. Então, a gente vai ter caquexia, né? Que a caquexia é o quê? O indivíduo caquético que está cansado. Por quê? Porque não há disponibilidade de energia, porque não há uma eficiência no transporte desses gases que vão aí fornecer a fonte oxidativa para que o processo de respiração ocorra. Sangramento, por quê? Porque é uma deficiência na formação de plaquetas. Sem as plaquetas, não há formação das fibras juntamente com as proteínas fibrosas, que vão causar aí o trombo, né, o bloqueio daquele local que está havendo sangramento. E também perda de peso e consequente da doença, como infecções recorrentes, também são várias características aí da leucemia mieloide. E ela ocorre mais frequentemente em idosos, ou seja, mutações que normalmente ocorrem aí com a idade. Pode acontecer precocemente? Claro que pode, tudo pode acontecer, né? Mutações, câncer ocorre o tempo todo. Mas o mais frequente é que ela ocorra em idosos, certo? Por isso é chamado de crônica. E por último, a gente tem a leucemia linfóide, que da mesma forma vai afetar as células indiferenciadas linfóides, né? E da mesma forma que na mieloide, ela tem a leucemia linfóide aguda. Posso essa última parte aqui? A crônica, certo? Então, no caso da leucemia mieloide crônica, vai se afetar as células indiferenciadas mieloides. Se eu estou afetando a síntese das células indiferenciadas mieloides, de acordo lá com todos os processos que nós vimos, em que essa célula é a precursora de hemácias, de plaquetas, de macrófagos, de basófilos, eosinófilos e neutrófilos. Então, a gente vai ter também, consequentemente, uma redução da síntese dessas células. Se eu tenho uma redução da síntese dessas células, tive uma redução aqui de hemácias. Então, eu tenho um transporte ineficiente de gases. Se eu estou com transporte ineficiente de gases, é o mesmo caso da anemia. A gente pode se lembrar lá da anemia. Se eu tenho um transporte ineficiente de gases, de oxigênio, eu não vou ter como oxidar os açúcares para obter energia. Então, eu tenho uma deficiência energética. Se eu tenho uma deficiência energética, eu fico ali mais fadigado, mais cansado. Da mesma forma que também, se eu estou com uma deficiência na síntese das plaquetas, porque eu não tenho mais o meu precursor, a célula indiferenciada mieloide, então eu estou com essa deficiência, eu vou ocorrer o quê? Sangramentos, né? Porque são as plaquetas que vão desencadear ali o processo de bloqueio de locais onde está ocorrendo sangramento, ou seja, o bloqueio, esqueci agora o nome, meu Deus, que as plaquetas fazem com as proteínas fibrosas. Jesus, esqueci alguém? Meu Deus.
Enfim, o papel das plaquetas de coagulação lá do sangue. Então, se eu não tenho plaquetas para coagular o sangue, esse sangue acaba ficando muito fluido, muito fino e há a ocorrência de sangramentos. E aí, em decorrência de todos esses processos, né, de infecções recorrentes pela falta das células fagocitárias, como os macrófagos, que são as células responsáveis pela resposta primária da imunidade inata. Se eu tenho deficiência na síntese dessas células, eu tenho infecções recorrentes. Com infecções recorrentes, eu acabo tendo ali perda de peso, fadiga, cansaço. Então, são vários sintomas que ocorrem no caso aqui da mieloide crônica. E ela ocorre frequentemente em idosos, ou seja, ela é mais proveniente ali da mutação que ocorre nessas células à medida que a pessoa vai envelhecendo. À medida que se vai envelhecendo, o nível de mutação a que essas células já mais idosas são expostas, elas ficam mais facilmente, elas não conseguem, devido à idade, elas não conseguem combater as mutações que ocorrem da mesma forma que uma célula jovem, né? Então, a gente tem diversos mecanismos que reconhecem quando ocorre alguma mutação nas nossas células e aí causa a destruição dessas células ou a correção dessas células. À medida que nós envelhecemos, esses mecanismos eles vão acabando ficando defasados. E é isso que ocorre nos idosos, por isso que essa doença ocorre com mais frequência em idosos, porque vai ali causar essa mutação nessas células mieloides indiferenciadas, ok? Mas é a Sandy, tá ok? Então vamos lá. A Sandy não me responde. Então, e por último aqui que a gente vai ver é a leucemia linfóide, que também tem a situação em que ela é a leucemia linfóide. Ah, tá certo. A leucemia linfóide aguda e a leucemia linfóide crônica. No caso da leucemia linfóide, vai afetar o quê? As células indiferenciadas linfóides. Então, vai afetar as células linfóides da medula, né, indiferenciadas. Consequentemente, se eu tenho ali problema na síntese dessas células indiferenciadas linfóides a partir da célula hematopoética pluripotente precursora, eu vou ter problemas o quê? Na síntese dos linfócitos, das células NK, consequentemente problemas no sistema imune, na defesa. A gente sabe que a síndrome da imunodeficiência adquirida, da AIDS e tudo mais, ela ataca os linfócitos B e já causa prejuízos descomunais no indivíduo que a possui, por ele não conseguir ali combater infecções simples e também a recorrência que isso ocorre. Então, imaginem o caso de pessoas que não têm também a formação desses linfócitos por deficiência nessas células indiferenciadas linfóides precursoras, e aí não vão ter linfócitos nem T, nem B, nem as células NK para desempenhar o processo de defesa daquele organismo. E essa defesa, que é a partir dos linfócitos B e dos linfócitos T, é o tipo de defesa da imunidade adquirida, certo? Então, toda a imunidade adquirida, todos os mecanismos desempenhados pela imunidade adquirida do indivíduo ficam prejudicados nessa leucemia linfóide aguda. Então, ocorre o quê? Infecções recorrentes e o indivíduo não consegue se recuperar. Porque apesar da atuação da imunidade inata ser muito boa através das células fagocitárias, quando vocês forem fazer a imunologia, vocês vão ver que o sistema imune ele não atua de forma isolada. Componentes desse sistema não podem combater uma infecção em si de forma isolada. Eles têm que atuar coordenadamente e conjuntamente para que de fato uma infecção seja eliminada. Então, se determinado ponto uma imunidade adquirida inteira não funciona de forma correta, esses indivíduos terão dificuldades aí de combater a mais simples das infecções, certo?
Já no caso aqui da leucemia linfóide crônica, ela vai afetar o quê? A síntese dos linfócitos B, certo? Também vai ser frequente em idosos, então vai ocorrer mutação ali no momento em que há conversão daquela célula indiferenciada linfóide no linfócito B, vai haver esse problema aí e vai causar as células defeituosas de linfócitos B. Os linfócitos B são parte da imunidade adquirida, parte importantíssima, pois são as responsáveis por se diferenciarem em plasmócitos, que são as células que secretam os anticorpos. Então, a partir do momento em que eu tenho problemas de síntese desses linfócitos B, eu vou ter problemas aqui na imunidade adquirida, ou seja, na síntese, na secreção de anticorpos que podem combater infecções mais complexas, que necessitam de uma resposta imune mais elaborada, ok? Então, alguma dúvida, gente? Bem simples o hematopoético, ele só tem essa função mesmo de sintetizar essas células. Tranquilo? Pronto, aí hoje eu vou mandar. A aguda é a mais grave, né? Porque quando ela ataca de uma vez tudo, né? Ela ataca todas as células. No caso das agudas, tanto linfóide aguda como a mieloide aguda são as mais graves, porque elas destroem todas as células. Ela tem uma infecção de fato aguda. A crônica não, é como uma inflamação crônica. Ela vai ocorrendo aos poucos, vai causando danos, mas ainda há soluções que tentem resolver ali aquele problema, a quimioterapia, a radioterapia, para eliminar essas células que estão ali defeituosas, que sofreram mutação, principalmente nos idosos. Mas quando é o caso agudo, ele já tem uma forma mais agressiva. Ele é mais agressivo no seu caminhar, certo? E aí, mais ou não? Só anatomia agora. Sim, eu vou enviar as questões para vocês, certo? Nós vamos retornar de fato agora com as atividades. Eu acho que a gente tem mais 3 aulas, certo? Então, mais 3 semanas aí de aulas e a gente encerra e vamos esperar como vai ser para proceder com avaliações, né? Com tudo mais. E de tarde eu falo para vocês sobre as práticas de anatomia que a gente tomou um direcionamento e aí eu aviso vocês na aula de anatomia mesmo, certo? Então, até mais tarde, ok? Bom dia, gente. Tchau. Até mais tarde.